Oi pessoal, tudo bem? Saca só o que chegou aqui pra mim. Gente, olha o tamanho dessa caixa. E aí, vocês acham que eu devo fazer um unboxing? Descobrir o que tem nessa caixa? Bora! Boa! Então vamos lá, vamos fazer um unboxing. Vamos descobrir o que tem nessa caixa. Eu acho que deve ser palhetas. E vocês, você acha que é palheta? Da Rigotti, né? Rigotti é uma empresa de palhetas, de saxofone. Então vamos lá. Muito bem embalado isso aqui. Já deixar meu agradecimento ao pessoal da Rigotti, Pedro, Marco, todo mundo da empresa. A Rigotti é uma palheta que eu recomendo a todos. Estão procurando melhorar o seu som no saxofone. Vamos lá. Embalou muito bem. Tá demorando esse unboxing. Primeira parte comprida. Agora a segunda parte. Tem mais coisas aqui que precisam. É. Tá quase. Uau! Peraí que eu vou fazer um outro take. Saca só, galera. Dessa vez foram todas da Blue One. Caixinha 3 médio. Caixinha 2,5 médio. Algumas palhetas de sax alto, dois, sax alto, deve ter, ó, tem um monte de tenor aqui também, tem mais, tenor, alto, clarinetes, aqui, achei que eu tava procurando. Paleta 3 Light para sax barítono. Então, nessa vez vieram palhetas de sax alto, sax tenor, sax barítono, uma palheta de clarinete. Então, gostaram? São as palhetas Rigotti, as melhores palhetas do mundo, feitas na França, diretamente para o Brasil. Se vocês têm interesse em adquirir uma palheta Rigotti, é só dar uma busca no site, procura lá no Google que você vai achar o site da Rigotti. Eles também estão em todas as lojas aqui de São Paulo, especializadas, né, em saxofone. Vai ter também. Então, é só ir atrás, experimenta que vale muito a pena, cara. Essa palheta é sensacional. Então é isso aí. Deixa o like, comenta aí se você já conhecia essa palheta. E se vocês gostariam de eu fazer um test drive com essas palhetas, um vídeo mostrando o som que eu consigo tirar com elas. Valeu? Tchau!